a atenção. Foi dada a partida para o primeiro par do programa, Hot Shape, toma ponta, Força do Destino e Humor, brigam pela segunda e tentam a primeira colocação, em quarto corre Kind Off. Lá por fora, Hot Shape tomou a ponta, livrou meio corpo, um corpo inteiro de vantagem, Kind Off ganha terreno, passou para segundo, Força do Destino avança por dentro sobre o Humor, na luta pela terceira, Kit Ash aparece em quinto, acima terminando a reta oposta, vão dar início à grande curva, e por dentro, Hot Shape mantém cabeça e pescoço de vantagem para Kind Off, correndo em segundo, lá por fora, Humor passou para terceiro, Força do Destino corre em terceiro, em quarto, digo, e em quinto, lá por fora, Kit Ash avançando, tentando e tomando a quarta, assim passa da primeira para a segunda metade da grande curva, Hot Shape mantém uma cabeça de vantagem para Kind Off, correndo em segundo, Humor corre próximo em terceiro, Força do Destino voltou para quarto, Kit Ash sobrou para quinto, ao contornarem a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final, lá por dentro, Hot Shape mantém uma cabeça, um pescoço de vantagem para Kind Off, correndo em segundo e tentando avançar por fora, lá por dentro, Hot Shape vai se defendendo com Humor, se chegando perigosamente em terceiro, avança por fora, tomou a segunda, avança e tenta a primeira, cabo fora, Humor dominou, livrou cabeça e pescoço, meio corpo de vantagem, com Kit Ash avançando mais desgarrado na luta pela segunda colocação. Kit Ash vai passando para segundo com Príncipe Sacapre avançando lá por dentro na luta pelo segundo posto, passou para segundo, na ponta Humor mantém um corpo, um de luz de vantagem, Força lá por dentro, Príncipe Sacapre na dupla, cruzam a faixa final, primeiro Humor, segundo Príncipe Sacapre, depois Desejada Queen, Kit Ash e as demais, vamos aguardar o placar.